Pessoal, boa tarde. Meu nome é Maria zaparoli Paroli. Obrigada pelo convite, Fábio, Tiago, Oliveira, que, que foi quem fez a ponte, né? Trabalhei com o Tiago no Itaú. É, feliz de participar desse evento e se ouvirem barulhos de crianças gritando são meus filhos, então é, pode acontecer ao longo da apresentação. Tá? Hoje a ideia é falar um pouquinho para vocês aqui sobre Gestão de portfólio e trazer o case do PagSeguro, né? De trabalho com Kanban, foi uma opção que a gente tomou por lá para desenvolver o trabalho da governança. E aí eu vou fazer uma, uma rápida é, explanação sobre o que foi esse aprendizado. Vou deixar o link de um vídeo que fala um pouco mais de detalhes, que meia hora é mais para deixar alguns insights, tá? Esse material também está disponível no Slide Share, se alguém depois quiser procurar um pouco mais de informação, tá? Muito bem, só me apresentando rapidamente. Eu trabalho com agilidade desde 2013. É, na minha trajetória eu passei um tempo na Telefônica, a maior parte da minha carreira no Itaú, Unibanco, né? Eu fui Unibanco depois, fusão Itaú, que eu fiquei oito anos no banco. É, depois tive quatro anos no PagSeguro Seguro à frente da área de Agile Coaching. É, e governança de portfólio. Então, ali eu tinha a missão de trabalhar e estruturar uma governança de portfólio em um ambiente onde a agilidade já fazia parte da cultura da organização, e também trabalhar essa agilidade organizacional ao longo do crescimento exponencial que o PagSeguro teve né? e ainda tem. Então, esse trabalho começou em 2015 e eu saí de lá em 2019, final do ano passado, mas o trabalho permanece vivo. Dentro da organização. E desde o final do ano passado, eu estou na Bain Company, que é uma consultoria estratégica, global, e venho trabalhando os temas de agilidade em diversos clientes, segmentos e contextos, né? O que tem sido bastante interessante. Então, focando aqui no, na proposta de hoje, em geral, a gente fala de governança de portfólio um pouco sobre este fluxo, né? Principalmente no universo tradicional, basicamente é: olha, você tem um monte de projetos que você quer fazer, que tem, entre aspas, que eu não gosto muito da essa palavra já vou explicar porquê né? recursos escassos e aí você tem que definir critérios para avaliar e priorizar essa, esses projetos dentro de um funil né fazer algum balanceamento ali dentro da sua capacidade então deixar de, escolher quais coisas você não vai fazer ao longo desse processo de priorização e aí você joga numa esteira né por isso essa visão de recurso de ah, alguém vai lá e executa né então o mercado entendeu muito o processo de portfólio, mais ou menos como isso aqui, por muito tempo, e é claro que é, a priorização deveria estar alinhada com uma visão estratégica de onde a empresa quer chegar e que seria o pano de fundo para conseguir determinar quais iniciativas a gente opta por fazer. E, no geral, as palavrinhas que a gente usa nesse contexto são o portfólio, que é o guarda-chuva de iniciativas, programa, que concentra projetos que têm uma finalidade em comum, projetos e subprojetos. Muito bem. Em geral, para que serve uma gestão de portfólio, né? Dentro de uma organização, a gente tem áreas de gestão que servem para ajudar que a empresa seja gerida. E isso não quer dizer que ela serve somente às lideranças ou aos gestores, mas são mecanismos de gestão de uma organização para conduzir os esforços daquela organização de forma minimamente alinhadas. E para que a empresa consiga caminhar na sua trajetória, na rota dos seus objetivos. Então, uma boa gestão de portfólio deveria dar mais ou menos isso aqui, que é instrumentação, é visibilidade, é uma série de indicadores, cockpits e visibilidade de para onde esse avião está indo e como é que estão os indicadores chave que nos ajudem a entender se o avião está legal. Fazendo uma analogia, esse avião como empresa. Então, a gente pode imaginar que as altas lideranças são o piloto, o copiloto ou a copilota dentro desse avião, mas lá dentro, dentro do avião, que no caso do avião as pessoas estão passivas numa organização, são elas que fazem o um avião voar, né? tem as pessoas que também estão preocupadas se esse avião está sendo bem pilotado para se sentirem seguras, certo? Então, em geral, esses são os tópicos que fazem parte da missão de uma governança de portfólio, de uma gestão de portfólio. Visibilidade, gestão organizacional, alinhamento com a estratégia, né? estamos indo para o lugar certo. Esforços alinhados, essa correlação de o quanto eu vou investir, porquê e que resultado eu quero disso, timing correto para tomada de decisão, porque eu estou partindo da premissa que eu tenho visibilidade do que está acontecendo, maior proximidade entre as áreas, comunicação e antecipação de riscos. Né? sempre a palavrinha risco é importante nesse contexto. Eu quero saber o que está acontecendo, que eu não quero que grite um alarme dizendo que eu estou sem combustível e que o avião vai cair em dois minutos. Né? Eu quero saber ao longo da rota o meu consumo de combustível. Então, é uma área, é um mecanismo de transparência. Uma gestão de portfólio, ela não resolve grandes problemas, mas ela deveria ser um provedor de transparência, de visibilidade para que os problemas fossem resolvidos. Ela, por si só, ela é um meio, ela não é um fim. Eu quero ter visibilidade para saber se eu atingi o resultado, para saber se os esforços são aliados, mas ela não é o fim, ela é o como. É o como eu defino fazer essa transparência florescer ou acontecer na organização. Então, pegando uma pirâmide é, tradicional de organização, entre missão, objetivo, estratégia, até as ações mais táticas, geralmente a gente pensa na gestão de portfólio como alguma coisa. Que é que está aqui neste meio, que cola a estratégia com as ações mais táticas e que serve a alta liderança. E eu, eu particularmente não vejo dessa forma. Eu acho que uma empresa bem gerida, ela. ela uma boa instrumentação para que a empresa seja bem gerida é algo que serve à gestão, porém, uma empresa bem gerida é algo que serve. A toda a organização. E dentro de uma organização que é complexa, né, são pessoas, relações, etc., é, a comunicação flui melhor quanto melhor os processos e os espaços para que a comunicação aconteça sejam claros. Dentro de um ambiente onde a empresa inteira está num andar que você conhece todo mundo, é muito fácil você resolver um problema. Quando você está numa empresa de 200 pessoas, que foi mais ou menos como o PagSeguro começou a jornada, essa jornada aqui, já não é tão simples. Nem todo mundo se conhece. Nem todo mundo tem a mesma confiança e grau de liberdade. Se você pega uma empresa de 3 mil pessoas, que é mais ou menos o que o seguro tem hoje, isso é completamente diferente. É muito fácil a pessoa se sentir perdida em quem ela fala, como ela fala, do que ela fala. Então, dar mecanismos de fluidez, de comunicação na organização, também faz parte de uma boa governança, ainda mais se ela quiser se chamar ou ser ágil. É, então, o que é observado numa gestão de portfólio? Olha, a gente pode observar programas, projetos, ou a gente pode começar a pensar sobre produtos e serviços, né? Porque, em geral, o projeto é uma coisa assim, tem um início e um fim definido, você tem pessoas alocadas para esse projeto, um objetivo declarado, você tem um plano que é feito para chegar lá, dentro de um tempo definido e de um dinheiro definido, né? Basicamente, é isso que a gente viveu ao longo do nosso caminho, principalmente o pessoal da faixa dos 40, que nem eu, por muito tempo no mercado. Muito bem, a prática disso é que esse plano virou alguma coisa com essa cara aqui de Gantt Arte, né? É, e eu estou falando a prática, não estou falando conceito, porque os conceitos, se a gente for olhar a base dos conceitos, eles não são tão diferentes. Tem muita diferença, mas tem muitas coisas que se assemelham. A questão é sobre a prática. Isso virou um Gantt Arte que alguém de uma área externa sua, geralmente um escritório de chama do PMO, né? Chega e fala ah, e aí, como é que tá essa, essa iniciativa e a quantos por cento você tá dessa tarefa que tá designada para você? Eu, muitas vezes, fiz a seguinte conta. Eu tinha 15 dias para fazer, já se passaram 5, eu quero dar uma visão positiva ou eu tinha 10 dias, passaram 5, eu vou dizer 50%. Vou fazer uma conta de padeiro ali e vou dizer 50%. Porque eu nunca vou conseguir dizer que eu tô a 41.52% de algo, né? É muito etéreo esse negócio. É, e existe uma expectativa no processo de uma data de término. E aí isso remete a um semáforo, né? Aí alguém vai fazer alguma análise de risco ali da sua expertise e vai dizer ah, isso é vermelho, isso é amarelo, isso é verde. E aí o que acontece muito, o que passou a acontecer muito no mercado, é o que a gente chama do famoso verde melancia, né? Tá verde, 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 ainda mais que geralmente as coisas eram de longuíssimo prazo, dois anos, cinco anos. Então sempre teve verde até um mês antes de terminar. Aí praft o vermelho aparece. Quem duvida dessa minha inferência aqui, pode procurar o Chaos Report, estatísticas de 95 a 2015, Vocês vão ver que nos conceitos tradicionais de prazo, escopo e tempo, mais de 50% de projetos de tecnologia no mundo, por amostra, falharam, formal mal sucedidos. Essa dinâmica não funciona. E aí, é, quando a gente olha o que, por exemplo, o Alexander Osterwalder nos trouxe em 2010 com seu Business Model Generation, o Business Model Canvas, ele fala assim: "Calma aí. Se você quer resolver alguma coisa de alguém, resolver alguma coisa para a organização ou para o seu cliente, ler é esse objetivo do projeto, a primeira coisa que você deveria falar é sobre proposta de valor. Porque toda essa dinâmica tradicional, ela, ela se perpetuou sobre plano Sobre o que eu me comprometi a fazer e não sobre por que eu estava fazendo. Então, se você quer fazer algo para resolver um problema de um cliente ou da organização, preferencialmente para o seu cliente final, você tem que pensar em proposta de valor. E proposta de valor não é aquilo que você, organização, acha que resolve o problema do cliente. É o encaixe entre quem teoricamente tem mais know-how, expertise no mercado, que é a organização, a empresa, naquilo que decide trabalhar, exercer, versus. O reconhecimento do problema vindo do consumidor ou do cliente. Então, não adianta você fazer uma pesquisa sobre comigo. Olha, aqui tem esse maravilhoso cortador de grama. Você acha ele incrível? Acho incrível. Você pagaria esse preço? Poderia dizer que até pagaria. Ele é útil para você? Não, eu não tenho grama na minha casa, por exemplo. Então, não tem o um encaixe, não tem valor no meu ponto de vista. E depois vem o Mario com sua série de Lean startup lá por 2012, dizendo: olha, e para você achar essa proposta de valor, você tem que pensar, achar quais são as potenciais boas ideias, as hipóteses, explorar e conseguir ter métricas para saber se os resultados que você está atingindo passo a passo, de fato, estão te indicando que a rota está certa, persevere, se você tem que pivotar, ou seja, mudar a rota, ou aborta a missão. Porque este não é o caminho que vai te levar à solução do problema, que é o famoso falha rápido aprenda mais rápido ainda. Isso baseado em quê? Em métricas claras e feedback loop. É aqui que morre o achismo, é aqui que a visão do seu cliente é a grande norteadora de prioridades e investimentos de uma organização. Então, beleza. Agora, como é que eu concilio essa visão aqui de iterações e feedback loops com o um plano? Né? Como é que a organização vive sem plano? É isso que a gente está dizendo aqui. Não, aqui entra o critério de incerteza versus visibilidade. Ou seja, se, se o projeto é, time, chega lá no, na, no lago, no fim dessa avenida, é, um time que nunca andou nessa avenida, um time que não conhece essa cidade, e aí vai olhar e vai dizer, bom. Nesse ponto de partida que eu tô agora, não tem como ser assertivo, certo, na minha resposta sobre quanto tempo eu vou levar, nem quanto dinheiro eu vou gastar para chegar até lá. Aliás, eu poderia fazer uma pergunta: eu vou a pé, eu vou de bicicleta, eu vou de ônibus, quantas pessoas são desse time para andar? Né? Então, se eu não consigo enxergar a rota inteira para eu dar informações de baixa imprevisibilidade, eu não consigo nem saber quando acaba essa avenida aqui. Né? Então, eu não consigo nem imaginar que problemas eu posso ter no caminho, quanto mais as soluções para esses problemas. Agora, se eu digo assim, olha, eu olho daqui, não conheço esse lugar, nós somos em cinco estamos num carro. Eu vou te dizer, o que eu posso te dizer é, os próximos 100 metros eu ando em dois minutos nesse carro. Eu acho que só aqui tem um quilômetro, vou fazer uma regra de três e vou te dizer quanto tempo eu devo demorar para chegar. Andei os 100 metros, validei ou invalidei os dois minutos, eu recalibro minha projeção. E aí, com métricas e fatos e dados, eu vou melhorar a minha assertividade do plano. Então não quer dizer que não tem plano. Você tem um plano, mas você tem que entender a incerteza deste plano. Eu consigo dar informações mais menos incertas até essa primeira lombada. Da primeira para a segunda, a minha incerteza aumentou. Da, da segunda para a terceira, pior ainda. Agora, conforme eu vou caminhando e executando este plano, eu vou ganhando visibilidade do próximo passo e eu recalibro o meu plano dali para frente. Então, é esse conceito de plano que muda. Certo? Então a primeira pergunta sobre que deveria ser respondida quando a gente fala de governança de portfólio em qualquer organização é o que eu quero observar. Eu quero observar projeto, eu quero observar produto, esse conceito de produto ou serviço incremental e rota que pode ser que ela não tenha fim. É uma rota incremental e iterativa. Segundo, é como eu vou observar. E aí não tem receita mágica, tem experimentos e coleta de feedbacks. A gente pode tratar processos organizacionais com a mesma filosofia de trabalho que a gente trata a concepção de um produto. No Pag, a gente decidiu usar um Kanban, certo? E aí a gente. Primeira pergunta que a gente se, se deparou era: beleza, se eu definir um, se eu vou usar um Kanban, qual que é o fluxo? Qual é o ciclo de vida de uma iniciativa do meu portfólio? A gente bebeu lá da fonte de Spotify, que não tem nenhuma grande informação oculta aqui, né? Que é: você pensa em algo, e esse algo deveria ou aumentar a sua receita, ou proteger, ou reduzir custo, ou evitar custo, né? Para que, que você está querendo fazer aquilo? Tem ali o exercício de cost of delay, que é o custo do atraso, quem não conhece. É, recomendo que, que vá olhar o Black Swan e quanto me custa não fazer algo, né? é uma um raciocínio um pouquinho diferente. Enfim, priorizei o que eu vou fazer, construo o texto válido, coloco na minha prateleira, depois mantenho e em algum momento eu descontinuo. Né? E isso, ao longo do nosso exercício de aprendizado no PAG, foi ganhando um pouco mais de degradê. A gente abriu o FIC em, duas, em duas, dois estágios diferentes, a gente criou uma fila de priorização e a gente tratou o que no aqui mais como um pós-implantação do que a manutenção daquele produto, né? Então, quem quiser entender um pouco mais de detalhe como a gente chegou nesse aprendizado das etapas, tem um vídeo que eu palestei no Linkamba Brasil 2017 e aí eu falo com detalhamento os aprendizados né, de, de ciclo por ciclo da construção. A foto final é mais ou menos isso aqui. Então, no fim que dia a gente falava só da ideia, aqui ninguém gastou tempo para saber quanto custa, quanto tempo vai levar. É descarte ou validação de ideias? Na proposta, é quando a ideia está validada, a gente fala, beleza. Agora a gente vai ter uma ideia com alta margem de incerteza de quanto custa. E aqui eu quero dizer que eu coloquei um pouco mais de esforço para entender, principalmente o primeiro passo dessa iniciativa e para que, que ela serve, né? E aqui o que eu quero com esse fim que é descartar rápido. Depois na fila é aquilo que já foi discutido e que a gente entendeu que puta legal isso aqui é uma coisa para a gente fazer. Só que eu não tenho capacidade para puxar isso ainda nos times. Fica na fila. Build construindo. Chip, TA, QA, QA, né? Testando, piloto interno, em produção, porém desligado. Então, isso continua em chip. que é cliente fazendo consumo daquilo que eu desenvolvi, em rollout, em lançamento, etc. Quem é no pós-implantação. Então, apesar da gente ter uma estrutura de trabalho no PAG, que era muito mais sobre produtos e serviços, no portfólio eu tinha um ponto de saída de observação dessa iniciativa. Apesar de saber que lá no time ela ainda era mantida pelo mesmo grupo. Certo? Sistema puxado, sempre a gente discutiu o Kanban de portfólio e priorização da direita para a esquerda, né? O para de começar e começa a terminar. Parking lote era onde a gente dava visibilidade àquilo que foi despriorizado. Quanto mais à esquerda eu despriorizei, menos eu investi, portanto, menor o desperdício. Quanto mais à direita no fluxo eu decidi paralisar ou despriorizar, maior o desperdício, porque eu já investi muito tempo e não concluí aquilo que eu estava fazendo. Se eu crio hábito e condições na organização de fatiar e trabalhar com lotes menores de trabalho bem menor vai ser o meu desperdício ao longo do tempo, porque eu tenho manejo, eu tenho flexibilidade para encaixar coisas com uma frequência muito maior do que quando eu trabalho com lotes de seis meses, um ano ou dois, aí ferrou. Não tem como você reagir a mercado se o teu pai está tomado de coisas de dois anos, né? Ainda mais o mercado de meio de pagamento, que era o cenário do PagSeguro. O wishlist era aquele pré-backlog, que a gente queria manter no radar é aquele eu quero, né? Geralmente vinha lá da diretoria executiva, né? O dono é muito ideativo, então viajava, voltava cheio das ideias, a gente dava visibilidade, mas isso era um sinal de que ninguém estava Trabalhando efetivamente nisso, dentro do flow do Kanban. Isso era um pré-backlog. Só tinha gente dos times entendendo melhor a que se propunha, a necessidade que, que aquela iniciativa se propunha resolver depois que entrava em Fink. Aqui a gente tinha um altíssimo grau de descarte e era ótimo, porque era esse nosso objetivo com o list mesmo, tá? Sobre estimar, relembrando incertezas. Então lá na ideação, todos sabíamos se é for, se level, Todo, todo o ecossistema é, entendia, e quem não entendia, a gente o tempo inteiro reforçava esse discurso de que lá no início a incerteza é alta e é assim que a gente vai trabalhar. Não queremos investir muito tempo em querer imaginar a futurologia onde a gente não acredita que isso seja factível e a gente quer que os times tenham condições de, na hora de puxar o primeiro pedaço da construção, primeira fatia de valor, eles consigam, através das suas métricas, reduzir a incerteza e dar uma previsibilidade de entrega adequada. Então, o terceiro desafio aqui, definir o fluxo, os conceitos de cada etapa, qual é a granularidade? O que eu quero ver? Eu quero ver problema, eu quero ver épico, eu quero ver história, eu quero ver task, tarefa, o que eu quero ver? No PAG, a gente optou por ver problema, e a gente instanciou isso em canvas, que na apresentação eu detalho um pouco melhor. Então, o portfólio da gente tinha mais ou menos essa cara aqui, onde nas horizontais a gente tinha áreas de negócio ou produtos, ou áreas funcionais, por exemplo, atendimento, a logística, etc. Porque o desenho organizacional do PAG. Era assim que funcionava. Então, dentro das iniciativas, a primeira indução que a gente fazia com os times, principalmente o pior, era Fati. Quebre um grande problema em problemas menores. Para você melhorar a sua capacidade, o seu tempo de entrega de valor e a capacidade de agregar valor ao seu cliente. Então, eu quero ciclos incrementais em tempos curtos. Fati, a gente representava na, no post-itzinho verde claro, sempre fazendo link com a grande necessidade que eu estava atendendo aqui. Então, assim a gente ia fatiando as iniciativas e os times e os POs se aprofundavam na primeira fatia daquele problema que eles queriam resolver. Quarto item, defina claramente os critérios de priorização ou repriorização. Então, no PAG, a gente fez vários exercícios né, de como priorizar. E tinham coisas que eram mais simples. Por exemplo, se aqui nessa raia eu tinha cinco times disponíveis e o meu build estava vazio e eu tinha dois em chip, quer dizer que eu tenho capacidade. É fácil de puxar. Agora, se eu tenho uma, uma, um, um cenário que eu tenho que fazer uma escolha, onde eu tenho que escolher algo para puxar e algo para não puxar, a gente explorou olhar. Vamos olhar o VPL, valor presente líquido, né? Fluxo de caixa trazida valor presente. A gente foi lá e simulou isso em planilhas financeiras. Vamos olhar o payback, que em quanto tempo esse negócio se paga? Vamos modelar o cost of delay? Fizemos tudo isso. A questão é: ficou muito claro que dependendo do para que aquela iniciativa servia, era, quando era para aumentar a receita, isso aqui era mais fácil de fazer. Quando é para proteger, evitar custo, vou falar de um compliance da vida, isso aqui perdia totalmente o sentido. Então a gente foi percebendo ao longo das discussões com a alta liderança que a variável fundamental de priorização no nosso ecossistema era a estratégia. Não quer dizer que eu tenho que ser cego em variáveis financeiras, não é isso. Mas lembrando da incerteza real da vida, quando eu faço um business plan de alguma coisa mais estratégica e mais pesada, eu vou premissar. Eu tenho premissas ali. E é sobre isso que eu tenho que olhar depois. É né? o equilíbrio em investir tempo em entender o risco, mas fundamentalmente entender que a futurologia não funciona. Né? Eu acho que o Covid está aí para nos mostrar isso. Então, no PAG, a gente foi ponderando o tempo que a gente gastava nesses estágios iniciais para fazer modelagem financeira. A gente se preocupou mais em olhar resultado, porque as pessoas foram aprendendo a fatiar, a entregar coisas em ciclos curtos. A gente tinha muitas frentes que entregavam de fato coisas em duas semanas, coisas valorosas para o cliente. Então a gente foi se preocupar mais em entender resultado daquilo que estava sendo feito, tanto sobre a iniciativa ao que ela se propunha, quanto para o grande negócio, o PNL do produto, as correlações da estratégia, do que investir um tempo enorme em a achar uma futurologia aqui. Tá? E era muito claro esse driver de estratégia. É, Fundamentalmente, as discussões que eram mais orientadas a financeiro eram parcerias e coisas de incremento de receita mais pesadas. O resto era muito sobre o que acontece no mercado, como estamos nos posicionando e para onde a gente quer ir. Muito bem. Está lá de novo, lá no Linkamba 2017, tem o um passo a passo disso. Quinta pergunta que precisa ser respondida: Observe bem os resultados né, das escolhas a serem feitas aqui. Como você vai observar os resultados? Você vai observar por fatia? Ou seja, por esse pequeno incremento, você vai observar por iniciativa, por produto, por negócio. E você quem? Você portfólio, você time, você liderança? Isso precisa estar bem é, descrito dentro do ecossistema da organização. Quem é responsável pelo quê? E aqui, não pela filosofia do controle, mas pela, pela filosofia da responsabilidade. E principalmente da transparência para conseguir retroalimentar, feedback loop, as escolhas que são feitas. Um time que não tem visão de resultado daquilo que prioriza fazer, está cego de capacidade de melhorar no seu processo de priorização. O PO está com metade da capacidade dele. Como Prometida. Um portfólio que não consegue compreender se as escolhas que as pessoas. Porque lá a gente trabalhava muito no processo de delegação, né? De responsabilidades distribuídas e acompanhadas. Então, se a, gente, se a empresa decidiu delegar a priorização daquelas raias, das horizontais, nos business owners, eu, como portfólio, tenho que ter mecanismos para enxergar essas escolhas, os resultados das escolhas e como isso está correlacionado com a estratégia. É muito diferente de um PMO tradicional que coloca pessoas dentro dos times para fazer pergunta. A gente trabalhava ali via dashboards e via informações que nos ajudavam a entender onde a gente deveria aprofundar e aí investir mais tempo em entender o contexto. Por seis, né, já complementando, sexto item, definir papéis e responsabilidades claros, né, tanto dessa questão de resultados, quanto de todo o processo que for proposto. No paga a gente tinha os Canvas, a gente tinha o próprio Kanban de portfólio para ser alimentado, tinha os dashboards, e a gente foi, ao longo do tempo desses quatro anos, aprimorando a definição de papel e responsabilidade e principalmente aumentando o nível de delegação. Os primeiros fóruns de portfólio envolvia toda a diretoria e a, e a nossa área de portfólio semanalmente, duas horas, descartando coisas e priorizando coisas. Quando a gente enxergou o portfólio inteiro, né, quando o piloto da, da, do avião viu a, aquele cockpit limpo, falou, beleza, agora business owners entendam quais são os times, as missões, suas responsabilidades e delegado, priorizem. Portfólio, vamos entender se a priorização está sendo bem feita. Dentro da, das áreas, acontecia a mesma coisa entre o business owners e os POs. POs, está aqui a missão, time, missão está aqui, vamos definir claramente as métricas que a gente vai observar e delegado. Certo? Essa estrutura de delegação é importantíssima para a sustentabilidade de um modelo de governança ágil na sua essência. Onde você empodera as pessoas dentro de limites claros, você traz ao máximo a cadeia de valor próximo dessa governança e trabalha para fluir a comunicação na via de mão dupla. Gestão e liderança para todas a base do trabalho e vice-versa, né? Quanto, as, quanto mais as empresas forem menos hierárquicas, menos ruídos a gente tem nessa comunicação, que não é o caso da maior parte das organizações que a gente vive ainda, né? Então, no caso do PAG, falando desse case, a gente empoderou muito o P.O. e, em alguns aspectos, sobrecarregou muito o P.O. sobre ser um agente de melhoria contínua desse processo do portfólio. E era a responsabilidade do P.O. manter o Canvas atualizado, manter o portfólio de Kanban atualizado e era quem a gente buscava as primeiras interlocuções, certo? Para fechar aqui o, o exemplo do case, a gente explorar as perguntas, um elemento importantíssimo no processo de Kanban é métrica, né? De início, a gente olhou com muito carinho e com muita alegria as, as primeiras métricas do portfólio do PagSeguro, porque a gente não tinha nada, né? A diretoria, ninguém sabia, no, no ponto de partida, o que aquela organização estava fazendo, batendo seus 20 times na época. Quando a gente conseguiu criar mecanismos dessa visibilidade, a gente falou, legal, agora vamos enxergar como é que são os nossos tempos desse portfólio. Né? E a gente foi vendo essa empresa crescer, a complexidade do ambiente aumentar e os nossos tempos diminuírem. O que dava um feedback para a gente de que o trabalho estava sendo bem conduzido pela organização inteira. Né? É, então aqui a gente definiu conceitos para enxergar essas métricas. O que, que a gente estava chamando de cycle time, o que, que a gente chamou de lead time, que aqui no nosso caso começava a contar na né, ideação. A partir do momento que a diretoria ou alguém, porque também tinha um fluxo de apresentação de canvas bottom-up, decide de começar a discutir uma iniciativa, até ela estar disponível para consumo final, e os tempos de espera neste fluxo, sabendo que, por exemplo, um wait time na, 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 no queue, na fila de priorização, não era exatamente um wait time, porque você tinha pelo menos um PO ali é, detalhando melhor a iniciativa para o time puxar. Mas a gente consensou esse, isso aqui para a gente conseguir olhar as métricas. A gente olhava e aí a gente fez um segundo step que, conforme esse portfólio foi crescendo, a gente começou a perceber as diferenças das comparações, as diferenças dessa amostra que estavam compondo as nossas métricas. De início era pequeno, essas métricas respondiam muita coisa para a gente. A gente cons conseguia olhar sistemicamente onde estava o gargalo, olhando um gráfico desse tipo, um CFD. Como é que, olha, estou engargalando no build, estou engargalando na minha ideação, estou engargalando na minha filha, etc. Porém, com o tempo, isso foi ficando mais difícil a gente tirar insights pela variação dos negócios que o PagSeguro passou a ter. Então, a gente começou classificando as iniciativas num t-shirt size, PP, PMG por tempo, e a gente começou a quebrar essas métricas Nessas visões de shirt size, depois a gente definitivamente, uns dois anos depois desse exercício, a gente parou de olhar as métricas com uma visão ampla do portfólio e começou a olhar só por verticais de negócio. Então, eu vou olhar de produtos em store, que são as máquinas que a gente passa os cartões, eu vou olhar as minhas frentes de pagamentos web, eu vou olhar minha frente de cartões, eu vou olhar minha área de logística, eu vou olhar minha área de operações. A gente passou a segmentar a visão das métricas, porque a gente começou a comparar banana com tênis. Com cadeado, tipo, nada a ver, não era só tamanho, era natureza de demanda e de trabalho muito diferente. Quando a gente recortou essa observação por frentes, aí tudo voltou a fazer sentido. A gente começava a ver as áreas super ideativas estocando trabalho, a gente começava a ver as características da gestão que quer paralelizar as coisas e reduz o lead time. Aí voltamos a ter visibilidade de quais eram as questões sistêmicas. Que a gente deveria endereçar. Tomando sempre cuidado, foi uma opção nossa ao longo desse caminho, de não dar métricas dos times, mesmo que nós as tivéssemos. A gente sempre teve visão time, eu conseguia filtrar nos meus dashboards as métricas de um time. Por que, que eu nunca quis dar isso numa reunião executiva? Porque essa discussão de melhoria contínua do time, quando comparado a ele mesmo, deveria vir do bottom-up. Os times tinham seus Agile Masters. Os times tinham gestão próxima, liderança servidora próxima para alavancar. Então, não tem que ser eu, como portfólio, a dar visão micro de como tá um time. Eu quero dar visão sistêmica. Eu quero dar visão de resultado. Então, essa foi uma escolha que a gente fez ao longo do caminho. É, não, Nunca foi uma, um consenso, mas isso, toda vez que vinha de algum diretor, ah, como é que tá o time XPTO? Ó, ó fala com o seu time. Esse time não trabalha dentro da sua vertical de negócio, por que que eu que tenho que dizer como é que esse time está evoluindo? isso né? é uma conversa que vocês têm que ter entre vocês mesmos. Podemos facilitar, posso trazer subsídios, mas essa é uma conversa do time com o time. Então, tomar alguns cuidados aí nos papéis e responsabilidades. Então, para fechar aqui nos 30 minutos. É, fizemos um exercício longo de práticas, de ferramentas e de processos organizacionais para criar uma governança de portfólio na filosofia ágil e lean, muito enxuta. A gente sempre se preocupou muito sobre o quão enxuta a gente deveria ser nesse trabalho. Uma vez eu fiz um workshop com a Mary e Tom Popendic lá no UL. E eu tinha acabado de chegar no All e depois de oito anos de Itaú, Unibanco, Aí ela falou assim, você é o quê? Eu falei, ah, eu tô montando uma área de governança de portfólio. Ela, desperdício. Próximo. E aí eu fiquei, né, pá. E depois a dinâmica, ela voltou. Ela falou, olha, a sua área não está conectada na essência da cadeia de valor de servidão ao cliente. A sua área é uma área de gestão. Então, não é que não temos que ter nas organizações a área de gestão. Temos, porém... Temos que ter consciência de que, falando puramente de cadeia de valor para o cliente, somos desperdício. Ela falou: você e a sua área são desperdício sob o ponto de vista purista da cadeia de valor de servidão ao cliente. Então, tenha muito cuidado, seja muito perspicaz e coerente neste consumo de desperdício, no tempo que você vai demandar das pessoas, no tamanho dessa área, no custo-benefício. Porque você pode ser necessária, essa função na organização é necessária, mas ela é uma função de gestão de coordination, né? Quando a gente olha ela no link. Então cuidado, porque ela tem que ser muito bem controlada. E a essência dessa filosofia de trabalho enxuto e distribuído, com responsabilidades compartilhadas, é sobre a cultura da organização. PagSeguro neste período de, desses quatro anos que esse trabalho foi desenvolvido era uma empresa de, que trabalhou muito fortemente a transparência, que, onde as pessoas se respeitavam. Existia hierarquia sim, mas era um crachá leve. As pessoas tinham voz. A gente ouvia todo e qualquer indivíduo profissional daquela empresa. A gente se esforçava muito para tomar decisões o mais colegiadas dentro do possível, sem perder um time. Então, a filosofia de trabalho das relações humanas ali, empoderando as pessoas na relação de confiança, sempre foi a essência da construção desse trabalho. Não adianta ter excelentes ferramentas, excelentes processos, se não existe capacidade das pessoas se expressarem e falarem a verdade o que acontece no seu dia a dia dentro de uma organização. E os resultados são consequências. Então, deixo os meus contatos. Aí no Slide Share tem esses slides, estou no LinkedIn, Instagram, meu e-mail da Bem também, se alguém quiser depois trocar ideia. E um resumo aqui nos 30 minutos. Era isso. Vamos às perguntas, né? Deixa eu voltar aqui para ficar. Mari, parabéns pela palestra, fantástico. É bom demais ouvir você falar, sinceramente. Virginia, obrigada. É, não, muito bacana, muito bacana. A gente tem aqui algumas, é sempre muito bom, tem aqui a Bárbara falando, é sempre muito bom te ouvir. É, tem uma pergunta que foi deixada aqui, Mari, é, sobre as ferramentas que poderiam ser utilizadas para acompanhar essas métricas do portfólio. Se vocês tá. utilizam ferramentas, se são é, é, esses controles que você mostrou, você mostrou alguns controles, né? Então, se teria alguma ferramenta específica ou é uma um assembly dessas coisas todas juntas? Tá bom. Acho que até no meu slide share tem, tem a cara dos, de alguns destes que a gente fazia lá. Mas, resumidamente, o que, que a gente fez? Todo esse experimento de construção do processo de governança, a gente fez num PPT de fundo falso de parede, que era esse que eu mostrei. Isso era um PPT com fundo cinza. Tá. O que, que a gente queria com esse PPT tão artesanal? E na época começou com um slide, depois foi virando dois, né? Era portfólio em Chutinho. A gente queria também acomodar o entendimento daquela alta liderança sobre princípios básicos de um, de um Kanban e de uma governança ágil, que é paralelismo, WIP, senso de cadência, de fluxo, né? visibilidade. Então, os post-its andavam, a gente começava a ler o portfólio da direita para a esquerda os post-its iam voando como se a gente puxasse. É, ao longo das atualizações que eram feitas semana a semana. Isso foi trazendo esse senso de cadência e de elementos importantes sobre o que faz a alavancagem de um lead time, né? o que, que acelera a saída do seu fluxo, o que engargala o fluxo ao longo desse, dessas discussões. Então, a gente fazia na mão, a gente fazia as contas no Excel, a gente fazia a apresentação de portfólio no PPT e era na mão. Um ano e meio depois, obviamente, ficou inviável. Né? A minha, o meu time, aí, eu vou chutar números aqui, de 20 times, um ano depois já tinha uns. 40 para 50, sabe? Quando foram 70 times, com 70 times, a minha área de por já tinha umas quatro pessoas. <laughs> já tinha, era, era uma, viraram quatro. Uhum. É, e aí, isso consumia grande parte do nosso tempo, ainda né? mais semanalmente, a gente começou a colocar ferramenta na jogada. Fizemos vários várias POCs, e acabamos optando, a gente acabou optando pelo Swift Kanban. E aí, foi ali no Swift que a gente. Deu punch para esse negócio, inclusive para os dashboards de métricas, porque a gente exportava as informações do Swift e alimentava o um Power BI. Ah, Aí é lá legal. no Power BI, a gente conseguia ter visões das mais diversas. Filtradas, por risco, por linha do tempo, whatever. Então a gente legal. fazia uso dessas duas ferramentas, Swift Kanban e o Power BI, para trazer o analítico desse negócio. Muito Mas bacana. a ferramenta não é desculpa. Não é desculpa. Não. É, não pode ser. Não pode não ser é mais Até porque, Mari, existem é, exemplos acadêmicos, não existe na vida real, é, mas de compra de ferramentas sem nenhuma objetividade, e aí só se gasta dinheiro no final das contas. Né? Mas isso pior, né? não precisa se preocupar, não, porque isso não existe, isso é só exemplo acadêmico. Customiza, e o pior, no banco, o que mais acontecia era: vamos implantar a ferramenta XPTO. Aí a ferramenta era toda errada, assim, toda estranha, porque não para customizar ao processo do banco. A gente deu. Quem prometeu é passa <laughs> milagre, né? Sim. foi é o processo tá ruim. Aí não é a ferramenta que precisa. Você é, né? automatizou um negócio que já não funciona, né? E... Mari, tá todo mundo aqui elogiando você. Parabéns pela sua palestra. Deixa eu pegar um pouquinho mais dos seus minutos. Eu ainda tenho aqui alguns minutos. Uh, o Tiago, né? O Tiago Oliveira, tá que tava aqui te ouvindo, tá aprendendo também, assim como eu. É, Tiago. Como foi a transição? Da visão de projeto, ah, departamento, para a visão de negócio/resultado, para as verticais. Tá. Eu tenho vivido isso agora na consultoria, né? porque na no Pag, o ponto de partida já não era esse silo departamentalizado que a gente vê nas grandes organizações. Não era. Ah. Seguro seguro tem um ponto de partida diferente de uma fintech que cresceu. Hum. Nos clientes, o que eu tenho visto é assim: tem algumas variáveis para serem observadas. Uma, a predisposição à mudança da alta liderança, porque a maior parte das empresas que a gente vive tem níveis hierárquicos diversos e pesados. Então, se a gente quer falar de estrutura organizacional, de forma de ver o nosso portfólio, de geri-lo de uma maneira diferente, a gente precisa entender a predisposição e reorquestrar os esforços para viabilizar essa visão, né? É às vezes você quer falar, ah, vamos criar uma gestão matricial e as comunidades. A gente usa muitos vocabulários spotifizados, as tribos e não sei o quê. Uhum, uhum. E aí, quando você vai ver lá, não, não, quando você vai falar, mas, cara, a minha meta está definida dessa forma. Não, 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 não. O meu bônus é calculado dessa maneira. Que matricial é, do caramba aqui. É, Como é que esse negócio. Então, tem que olhar quais são os indutores da organização. Qual é a predisposição para o primeiro passo para achar o primeiro passo? Nem sempre, ou quase nunca, o primeiro passo é do silo para a maravilha da confiança cross-multidisciplinar. Você vai ter que caminhar ali na, na evolução, né, não na revolução, para conseguir entender ano a ano, geralmente, né? Até chegar um ponto que as pessoas vão falar: nossa, vamos, não vamos definir as metas desse jeito? Vamos revisitar o nosso modelo de metas para ele conversar melhor com o que a gente está propondo no modelo operacional de execução? aí estamos num ponto em que a gente ganha mais portas para flexibilizar o entendimento de como a empresa se organiza. Ou seja, é uma luta que requer persistência, requer ali uma, um trabalho árduo de idas e vindas, né Mari? Não é algo que vai é. apresentar um material né, numa reunião e aquilo ali vai, vai começar a funcionar, né? Vocês é... pediram para compartilhar o slide aqui de novo, só que eu deixo mais escuro aqui. Tá. Mas, assim, não tem receita ali, né? Até. de fazer um jabazinho rápido. Essa vai, semana. Agora, não sei se essa semana ou semana que vem, a BEM vai lançar a gente vai lançar aqui no Brasil a tradução do livro Do Edge All Right, que são escritos por três sócios da BEM. Foi lançado recentemente nos Estados Unidos e ficou top na Amazon semanas. Eu fiz a revisão técnica da tradução. E o livro é bem interessante sobre agilidade organizacional, tem um discurso muito direcionado à liderança e tem cases, exemplos muito bons, do que não é sobre o que fazer, é sobre o que não fazer. Me perguntaram, ah, mas esse, esse título de livro é bom, ágil do jeito certo? Falei, é. olha, pode ser, pode ser tricky esse, esse é. título, mas é o livro traz o que não fazer. Legal. Então, eu recomendo. Acho que é uma literatura muito legal para alavancar as ideias aí. É. É, a, a, o, o título realmente coloca uma, uma pulguinha atrás da orelha, mas de repente é. é até coisa de marketing isso aí, não, Mari? É, nos no, no Estados Unidos eu não sei. Aqui a gente discutiu muito se, a gente seria, é. se nós seríamos literal ou não no livro, uh -huh, literais uh -huh. ou não no livro. E a gente acabou optando por sim, vamos seguir desse jeito. Vamos ver o que é que dá. Mari, a gente tem dois minutinhos para o Thiago entrar. Ele já vai entrar, já vai se preparando, Tiagão. Ahn... Uh... A, a última pergunta que eu, que eu ouvi você falar algum, uh, uh, em alguns pontos da apresentação foi sobre como o PMO ele apresentava, como o PMO se posicionava, é, como tem sido essa experiência de chegar em, em empresas que a Bem faz isso, né, você chega como consultor agora em outras organizações e se deparar com PMOs tradicionais. Como é que tem sido essa experiência? Como é que tem sido esse desafio, né? Varia muito do, do propósito da iniciativa em que a gente entra na organização. Né? Se o pano de fundo já é uma mudança, que às vezes vem com uma nomenclatura de transformação digital, ou de escala de agilidade, depende muito do, do contexto, mas a. Só tirar aqui para botar aqui. Mas a. Dependendo de, do propósito da nossa entrada na organização, a gente tem mais ou menos espaço para lidar com áreas do tipo um Piemont. De qualquer forma, no geral, quando a gente conversa com as pessoas, a questão não é. Que as pessoas estão agarradas nesse jeito de operar. No geral, a gente encontra pessoas predispostas a discutir outras formas de trabalho. O maior problema, na maioria dos casos, é que a empresa espera que as pessoas, espera que as pessoas operem dessa forma, a liderança espera que a pessoa opere dessa uhum. forma. Né? mesmo que muitas vezes ela vê pouco valor naquilo que ela faz. Então, quando a gente vai no indivíduo, a maior parte das vezes a gente acha pessoas super dispostas a fazer de outro jeito, a se posicionar de outra forma na cadeia de valor. A questão é o entorno, é, é a cultura, é, né? é o que esperam de mim. Como eu vou ser promovido? Uhum. É, isso, é isso que pega. É, exato. Essas medidas completamente reducionistas, né? É coisa, é Piemor, garante que não vai falhar, mas que garante, né? Como? Mas como? É. como? Assim, que magia é. que se faz que... Ah, pra fazer Aí, isso. aí, aí a empresa, passa, isso aí a empresa é? passa a acreditar no que quer, né? Mari, é muito obrigado.